Pessoal, seja bem-vindo ao canal, vem fazer parte da família, já deixa aquela famosa voadora no like. E se puder estar compartilhando esse vídeo nos seus grupos e redes sociais com todos os seus amigos, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando aí por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Sem mais delongas, porque o tempo hoje a Sapucaí é grande, rapaziada. Bora estar falando sobre esses mods aí, simplesmente sensacional, rapaziada. Até que enfim aí, trazendo para vocês a atualização do nosso FH2009, o Classic, para a versão 1.43, rapaziada. Esse só vai pegar na 1.43. Se você não conhece aí o canal, né, já se inscreve, né, senta aquela voadora favorita aí, se é novo, né, rapaziada. Tem esse caminhão aí na versão 1.42, 1.41, 1.40 e vai descendo aí. A versão que você tiver aí é só procurar ele aí no canal, pois aí no título eu coloco qual é a versão que o caminhão tá, beleza, rapaziada? Ele só funciona aí por versão. Se liga aí como tá qualificado aí o Volvo Classic no estilo bebezão GBN, tá muito parecido, tá fantástico, rapaziada. Se liga aí, hein? Só não tá arqueado, eu deixei assim, né, pra mostrar aí pro pessoal que curte ele na altura original, rapaziada, que é o que liga, né? Para fazer aquela rodagem qualificada aí na estrada de chão, sem pegar, sem nada aí, é na altura original. Porém, ele continua lá na suspensão a ar e na rebaixada ali, à frente, dá aquela rebaixadinha ali para ficar chique do bacanizado e ficar qualificado, né, rapaziada? Diferente dos igual aí, ó, você tá doido? Nosso amigo aqui tá tentando consolar ali o dono do caminhão também com FH ali. Se moscar aí, até o, não é o mesmo ano não, eu acho que o dele aí é mais novo, né? O dele aí é o mais novo, ou só muda a telinha ali, se liga, hein? Só que o dele aí é no teto alto, tá tentando consolar ele ali, que deu ruim pra ele, infelizmente, né? Felizmente pra nós só foi regulagem ali na bomba, e tamo tranquilo, já vamos pegar a estrada, rapaziada. Se liga no conjunto, estamos com essa quatro patas aí do nosso amigo AM29, muito qualificada, rapaziada. Se liga nas cargas que tem para fazer aquele push bacana, aquele carreto aí do final de semana, mano. É no tal do Rodoforte, hein? Aí é brabo, mas é brabíssimo, rapaziada. Se liga aí, diferente dos igual, ó, lameirão ali da Volvo. Se liga, estamos nas rodinhas de alumínio Alco, hein? Ei, você tá doido, mano. Aí a qualidade fala mais alto, hein? Alco ali, velho, ó. Você tá doido. Aí é bonito de ver, hein, mano. Tá doido. Tancão aí no inox, rapaziada. Imitando aí o tal do bebezão GBN. Se liga. Tá fantástico aí, rapaziada. Se liga que eu vou ligar ele para vocês ver o som que eu tô usando. O som que eu coloquei aqui foi o som do Rafa Sound, aquele do 2009, né? É pago também. O som custa 10 reais, mas é top, rapaziada. É real o som. Vocês vão curtir demais, mano. Se liga. Deixa eu dar uma meia chave aqui que você já vai ver qual é que é o som. Yeah.
eu vou ficando por aqui, né, rapaziada? Aquele quebra-costela do Magrão. Fiquem todos com Deus. Até mais. E fui, garotinhos. Beleza, rapaziada? Como prometido, vamos estar aqui colocando todos os opcionais aí e mostrando para vocês aí melhor, né? Esse Volvo FH2009 UFH16 Classic, né, rapaziada? Você pulou tudo o vídeo, chegou até aqui e nunca rodou com mod no ETS2? Tem um vídeo aí na descrição, beleza? Ensinando como baixar e instalar um mod na pasta mod do ETS2, fechou? Se liga aí, hein? A gente vai aqui em concessionária, você tem que ter uma concessionária aberta, beleza? Então aqui eu tenho a beta, eu posso tanto ir em acessar a concessionária, como posso ir em visitar a concessionária. Vai aparecer aqui, é esse primeiro Volvo aqui, né? Você vê que ele aqui tá no cavalinho. E faltando os acessórios, aonde é os acessórios que a gente vai colocar? Vem personalizar. Vamos começar pela cabine. Ele tem o teto baixo e tem aqui o teto alto. Eu vou configurar no teto alto para vocês verem aí, porque lá ele já estava no teto baixo. Todos os chassis funcionando aqui perfeitamente, beleza? Altura normal, rebaixado, 6x2 traseiro, 6x2 normal, central, central barra 4 e 6x4, 6x4 normal, né? Eu vou estar escolhendo aqui a suspensão a ar, né, rapaziada? Que é essa daqui, ó. Por quê? Porque a suspensão a ar vem com rodas duplas, você está vendo lá. Eu vou estar ensinando a vocês a remover aquelas rodas duplas de dentro, beleza? Para quem não sabe, já vou começar por ela, né? Tem o Volvinho aqui em acessórios. Você vê que aparece 4 dumes lá. Eu vou nos dumes lá de dentro, na pneu. Vou rolar o mouse e o scroll do mouse para cima aqui. E sempre meus caminhões vão ter essa suspensão a ar. Eu vou clicar, né? Sumiu ali a roda de dentro. Agora eu vou sumir o pneu, né? Agora eu vou clicar na roda aqui dianteira. Essa daqui é a de dentro. Se você não tem certeza se é a de dentro ou de fora, clica numa roda aí diferente de cor, né? Ó, você vai ver que vai mudar. Essa daqui é a de dentro. Então eu vou rolar aqui pra cima e vou colocar aqui, ó, suspensão a ar. Sumiu a roda. Aí, aproveitando que sumiu a roda, eu já vou clicar aqui, ó, porque as porcas também ficam nessa versão. Vou rolar para cima, vou clicar em suspensão a ar, o eixo também, né, o cubo, vou rolar para cima aqui também e vou remover. E aí sim ficou livre, né? Aqui a calota não existe, ela só fica se você clicar, né? Então já estamos aqui com a nossa suspensão a ar. Lembrando que o botão aí, se você tiver no teclado, é a letra U, né? Para subir e descer a suspensão é a mesma que sobe e desce o eixo traseiro, beleza? Aí você agora então pode escolher, né, uma roda que você quiser, ó. Vou pôr uma roda diferenciada aqui, que vocês vão ver. Olha lá, funcionou de boa. E agora o pneu de dentro, que, né, vou colocar um pneu com poeira aqui, para vocês verem que é esse daqui. Aí eu rolo aqui, né? Essa roda, se você se interessou por ela, ela está aí na descrição. É a roda aí do Lucas Santana, beleza? Está aí na descrição se você quiser fazer o download desse pack de rodas, a tal da LS. Beleza, aqui já configurou a suspensão a ar. Então vamos voltar aqui, né, na motorização. Se você ativou o pack de som Kumin, rapaziada, os packs de sons que vão funcionar são esses Kumin. Eles aparecem aqui, beleza? Se você clicar em outro qualquer, não vai pegar o som, beleza? Então se você... Aqui o negócio é bruto. Se você quer 1000 cavalos aqui, você escolhe, né? Você não é que vai ficar, vai aparecer o ícone aqui, mas vai ficar com a potência de 1000 cavalos. Eu vou escolher aqui, esse daqui, ó, que ele é o Custom Lop, né? O 500 HP. Não vou apelar tanto, até porque eu gosto de dar uma sofrida na subida ali, né? Para dar uma simulada melhor. Então eu escolhi esse daqui, que é aquele que eu tava usando lá fora, se é que vocês viram, né? Então, ó, pode ver que o negócio aqui é bruto. Se for puxar peso mesmo, pode carcar a mão aí, que a pressão vai comer, hein? Aqui eu vou escolher 12 velocidades, porém eu vou baixar a minha análise do caminhão aqui.
porque aqui eu tenho precisão, né? Ó, se liga nas barrinhas. Quando eu mudo aqui, eu consigo pegar o mais forte, que é o carga pesada, né? Aumentou aqui, você percebe, ó? Esse daqui, os interiores já vou mostrar para vocês. Esse é o padrão, né? Porém, esse padrão ali você já vem com GPS, né? Aqui, ó, no tablet, então, e você escolhe por aqui ou aqui no tablet. Esse padrão ucraniano é para gringo, né? E aqui temos o personalizado. Se liga que ele tem o detalhe, né, rapaziada? Se liga, muito qualificado, já vem na tapeçaria Volvo ali e tudo mais. Os adesivos aqui são fixos, beleza? Você não curtir, dá uma baixadinha no vídeo ali que vocês não vão ver, né? Por enquanto não, a gente não consegue ainda colocar os dummies nos vídeos, porque dá complicação, beleza? Para você estar escolhendo adesivo ou não aqui nos vídeos laterais. Porque aqui tem animação. Aqui é fácil de colocar porque aqui não tem animação, né, rapaziada? Agora os vídeos aqui tem animação. Então por enquanto vai ficar assim até a gente se adaptar aí, né, nessa nova versão. Esse daqui é o exclusivo, né, que ele já vem com GPS aqui, se liga, e vem com a tapeçaria aí mais ajeitada, né. Se você quiser colocar o tablet aqui, vai ter opção também, beleza? Mas como já vem com GPS aqui, eu acho que não tem necessidade. E aqui é o padrão ucraniano, né. Eu vou personalizar esse, né, que tá bonito demais, e vou estar deixando esse aqui. Aqui é que tá, né? Se você ativou aí as quatro skins, né? Essa primeira skin aqui é da RG Log, né? A segunda é Aurora, Correio e Giovanella. Eu vou tá ativando a dessa RG Log, porque ela tá mais bonita. Não é que tá assim, tá mais completa aqui, né? Muda até... fica até a frente aqui, né? Detalhada. Agora sim, vamos para os opcionais. Vamos começar aqui pela frente. Aqui eu tenho os para-choques, né? Vou ter esse aqui e esse daqui. Por que que ficou preto aqui? Porque eu tenho opção de também deixar ele cara preta aqui, rapaziada. Ó. Se liga. Você tem a opção de estar deixando ele assim, beleza? Eu não vou deixar assim, por quê? Porque eu tô de skin. Se eu não tivesse de skin, aí sim eu ia deixar, né? Porque vai tampar aqui, né, a logo da minha empresa. Mas posso deixar o bigodinho aqui, tá ligado? Se eu quiser, né, dar uma diferenciada legal. Mas vou deixar no envolvente aqui. Aqui eu tenho a minha placa. Esse dummy aqui, eu escolho um farol neblina aqui, né? Você não percebe, mas no jogo você vai perceber uma escuridãozinha bem fraquinha. E tem o total aqui, né? Essa película escura aqui no farol, onde eu vou estar deixando. Se você curtir aí as antenas, tem tanto essas como essas aqui no alto, né? Eu vou estar deixando as do alto dessa vez. Aqui a gente vai escolher os vidros, rapaziada. Se liga. Tem para todos os gostos aqui, ó. Que top. Esses já são os mais clarinhos, né? Vou começar daqui de cima de novo, porque eu gosto muito desse daqui, né? É meio que um degradê, né? E fica chique e bacanizado. Eu vou escolher o retrovisor aqui, o da cor do caminhão. Beleza? Aqui eu tenho a opção das corujinhas do lado e do outro. Eu vou acender o farol aqui, vocês vão ver a diferença, né? Aqui eu tenho o Charada Filmes, porém eu vou estar escolhendo esse daqui, né, que é o Glória a Deus. Se eu quiser deixar os dois, dá, rapaziada, mas vai ficar meio embolado, né? Aí eu tenho aqui outro conjunto de adesivos, né? Se liga, um ou outro que vai dar certo para combinar ali, né? Eu vou deixar o fé aqui, que esse combinou aqui. Aqui eu consigo pôr esse DJ Wagner. Se você quiser deixar esse espelho, você deixa, porém eu vou remover, né? Ele puxa menos FPS. Aqui eu tenho a placa para pôr o meu QRA, né? Eu vou pôr aqui
Deus, né? Se liga. Põe o seu QRA ali, né? Aqui eu escolho o clima. Eu tenho umas cornetas muito top aqui, ó. Mudão de cor, né? Vou estar deixando a última, a preta. Aqui eu tenho o raster do rastreador. E aqui eu tenho o aerofólio aqui das asas, né? Para ficar completão, né? Aqui na frente está praticamente completo, rapaziada. Vamos girar aqui. E já está escolhendo o nosso tanque. Temos no quadrado e no redondo. No inox. Eu vou estar deixando... O redondo é muito bonito. Porém, vou estar deixando o quadrado, pois não configurei ele ainda, né? Lá já estava o redondo no outro caminhão. Aqui os foguinhos, aqui as três marias. Temos o escape direto e a boca, rapaziada. Vou estar deixando nessa boca cromada aqui, né? Aqui eu tenho o bonequinho Michelin, se você quiser colocar. Vamos girar aqui. Aproveitar e colocar aqui o nosso paralama. Se liga nas versões que tá tendo aí, ó. Se liga. Essa daqui é mais usada quando você escolhe o 4, o 6x2, né? Que ergue a traseira aqui, né? O eixo não chegar a pegar. O meu caminhão não pega. Você pode escolher fechado que não vai pegar, beleza? Já foi configurado para isso, mas na vida real, geralmente, os que erguem o eixo, eles não colocam a capa protetora aqui, beleza? Se liga. Esse aqui é na cor da skin. Esse daqui, os dois é cortado e esse é metade colorido, né? Eu vou estar deixando, como meu suspensão a ar, eu vou estar deixando o completão aqui no preto, né? A gente tem também rodoar. Esse rodoar é o simples, sem calota. Se você escolher uma calota 3 pontas, tem que usar esse que ele afasta, né? Se liga, fica diferenciado ali. Vou estar deixando aqui para vocês verem. Vamos girar aqui antenas realistas aqui, né? Elas balançam lá no jogo. Vou pôr o charada aqui. Aqui tenho as pranchas, né? Essas pranchas, elas são mais dedicadas à cabine alta, porque se você escolher o teto baixo, ela vai ficar passando, beleza? Mas fica bacana também se você colocar. Aqui é o PX, eu vou colocar lá dentro. E aqui eu tenho o jogo de escada aqui, né? Praticamente aqui já está feito. Vou estar colocando a placa aqui. Aqui os lameiros, né? Ó, o preto. Deus, Jesus. O logo da Volvo e os qualificados, beleza? Se você escolher os qualificados lá no vidro, você pode estar deixando esse lameiro aqui que vai ficar bacana. Eu vou estar deixando aqui o lameiro preto, né? E a empresa. E o logo aqui da Volvo, rapaziada. Por aqui tá chique do bacanizado. Você escolhe a roda que você quiser, né? Como eu escolhi a ponteira lá, eu não vou estar deixando esse diretão que eu escolhi. Eu optei pela ponteira, né? Agora sim, eu vou vir aqui para dentro. Vamos aqui tá configurando aqui o nosso abajur. Esses são DLCs do jogo, né, rapaziada? Você muda se você quiser, né? Vou ativar o meu PX, ó. Aqui sim. Eu tenho aqui, ó, o meu abajur. Se eu quiser configurar, né, o abajur. E agora aqui esse do pequenininho é a lâmpada, para dar uma acendida aqui no interior, se você quiser. Se não quiser ativar o abajur, ativa pelo menos a lâmpada, vai ficar bem clarinha aqui dentro, vai ficar bacana, hein? Aqui a gente agora vai pro canto para escolher aqui o nosso GPS. Temos o tablet, que fica bem bacana aqui. Temos o GPS aqui no celular, né? E temos aqui o celular deitado aqui, que é o original aqui desse caminhão, beleza? Foi criado aqui para ele, né? Se liga. Eu vou estar deixando o tablet, que tá na moda aqui e eu curti bastante. Por dentro aqui já estou tudo configurado. Vou estar deixando o volante agora de acordo, né, rapaziada? Se liga. Na costura aqui, né? Laranja. Para ornar aqui com um freeze. Ficou bacana demais, hein? Você tá doido. É isso daí. Isso daqui que vocês estão vendo aqui são DLCs aqui, né? Para estar segurando aqui, descansando a mão, né? Segurando aqui no volante,
você pode pôr um de lá, outro de cá, ou dois em cima, né? Pra, tá num, pra não tá, tiver com a mão suada ali, não escorregar a mão, descansar a mão ali. São apoios de volante ali, beleza? Vou tá deixando só esse daqui, apesar de eu não usar, beleza? Eu vou dar um confirmar aqui, eu vou sair aqui, vou clicar aqui fora, vou dar um confirmar. Meu caminhãozinho aí tá montado, né, rapaziada? Se eu quiser, se eu tiver um outro que eu quero trocar, eu vou trocar, né? E eu, se eu não te quiser trocar, eu vou comprar um outro. Vou clicar aqui na minha garagem Eldorado e vou estar comprando ele aqui, ó. Beleza? Cliquei ali, ele já tá aqui, ó, configuradinho. E é só partir por abraço e rodar. Minha carretinha já tava ali como eu tava engatado. Espero que vocês tenham gostado aí. Vou ficando por aqui. Aquele abraço do Magrão. Fique com Deus. Até mais. Fui, garotinhos.